Ciências da Natureza, sétimo ano, professor Jorge Costa. Olá, pessoal! Hoje falaremos sobre os répteis, né? Sobre cobras, lagartos, tartarugas, jacarés, lagartixas, enfim, um assunto muito bacana de animais que você vê lá no seu quintal, lá no telhado de casa. Assunto muito legal, muito bacana também. Vamos lá? Bem, lembrando. Já falamos sobre os animais vertebrados e nesse assunto falamos inicialmente sobre os peixes, depois sobre os anfíbios, então como a vida surgiu da água, né? Os vertebrados saiu da água, depois de milhões de anos surgiram os anfíbios e que andavam na água e na terra. Em seguida agora falaremos dos animais que vivem somente na terra, os répteis. E nas aulas seguintes falaremos sobre as aves e os mamíferos. Quando se fala sobre répteis, nós lembramos das características especiais que eles possuem, diferente dos anfíbios e dos peixes. Os répteis, eles também são animais de sangue frio, eles precisam ficar se aquecendo ao sol para que seu metabolismo aumente, suas reações fisiológicas no seu organismo fiquem aceleradas, seu coração bata mais forte, sua digestão ocorra mais rapidamente e aí ele até possa correr mais rapidamente. Perceba que até em dias chuvosos você raramente consegue encontrar uma lagartixa. Elas ficam lá quietinhas dormindo porque o tempo está mais frio. E em dias ensolarados elas procuram locais aquecidos, como em cima de uma pedra, em cima de um muro, para receber mais luz do sol, mais calor e poder realizar suas atividades diárias de procura de alimento, de reprodução. Então, além disso, eles são animais terrestres e aquáticos também. Nós temos exemplos de répteis aquáticos, como as tartarugas marinhas, as tartarugas do rio, tartaruga da Amazônia. Eles possuem características diferentes dos anfíbios e peixes, que já é uma pele grossa. Enquanto os anfíbios possuem uma pele fina, os répteis possuem uma pele grossa, formada por escamas ou por placas, córneas bem duras. Uma pele bem mais impermeável do que a pele dos anfíbios e dos peixes. Isso propôs a ele viver na terra e perder menos água por transpiração, já que sua pele é impermeável. Além disso, a sua circulação já é semelhante aos dos anfíbios. Ele possui uma circulação dupla e completa, né? Ela ainda é aberta, porque ela tem conexão entre o sangue arterial, que é rico em oxigênio, com o sangue venoso, que é rico em gás carbônico. Então, o coração dele possui três cavidades, assim como as das aves, e as dos peixes já possuem duas cavidades. A partir de então, a sua respiração já não é mais como a dos anfíbios, que é a respiração cutânea em uma certa fase branquial, mas a respiração dos répteis é pulmonar, são seres exclusivamente de respiração pulmonar. O seu pulmão ainda não é evoluído como os das aves e dos mamíferos, mas é um pulmão bem espaçoso, né, que promove a ele grandes áreas de trocas gasosas. E além disso, a sua fecundação evolui a partir de então, que passa a ser uma fecundação interna. Enquanto os anfíbios e peixes tinham uma fecundação externa na água, os répteis possuem uma fecundação interna, né, porque dentro de si poderão evoluir ovos com cascas duras, às vezes depende da espécie, uma casca mais mole, mas uma casca que não permite a saída de água e permite a troca de gases, de oxigênio em gás carbônico. Então esses animais passaram a desenvolver tipos de reprodução, como ovíparos, vivíparos e ovovivíparos. Entre os exemplos de répteis, nós temos os quelônios, a ordem dos quelônios, né? Esse grupo de quelônios que são representados por jabutis, tartarugas e cágados. Temos os escamados, que são os lacertílios, são as lagartixas, a iguana, o camaleão. Temos também os crocodilianos, como o próprio nome fala, crocodilo, né? O crocodilo e o jacaré. Temos os ofídeos, que são as cobras, né? As cobras e serpentes. E também temos animais que não são répteis, mas comumente são confundidos como répteis. Por exemplo, como o tatu, que tem uma pele rica de placas, córneas, mas que é confundido com réptil, mas ele é um mamífero. Temos a cobra cega, também chamada de cecília,
que ela é um tipo de anfíbio, e temos a salamandra, que aparentemente parece um lacertilho, uma lagartixa, mas não, ela é um anfíbio. Além disso, como eu falei na reprodução dos mamíferos, eles são divididos no seu desenvolvimento embrionário como ovíparos, vivíparos e ovovivíparos, né? Então nós temos os répteis que reproduzem-se por ovos, né? Eles põem ovos no ambiente. Entre eles está os crocodilianos, os jacarés e crocodilos. Uma característica interessante entre os jacarés é que a temperatura onde os ovos estão vão influir no sexo do jacaré. Se os ovos que a jacaré cava e coloca os ovos mais fundo dentro do ninho e depois ela cobre, os ovos que estão mais no fundo terão uma temperatura mais fria, então gerarão jacarés fêmeas. Os ovos que estão mais próximos à superfície ficarão um pouco mais aquecidos, gerarão jacarés de sexo masculino, né? Jacarés machos. Então, isso já é uma característica interessante entre os jacarés, que a temperatura influi no sexo do filhote. Algo interessante também entre as tartarugas que põem ovos, como as tartarugas marinhas, que saem, vão para a praia que nasceram colocar os ovos, né? Então, a tartaruga, quando nasce em uma praia, ela volta àquela mesma praia que nasceu para pôr seus ovos. Ela põe cerca de 100 ovos e em volta de 95 ovos ou mais desses filhotes que nasceram irão ser predados, irão ser consumidos por outros animais, e apenas alguns, por volta de 5 tartarugas, é que chegarão à vida adulta. A grande maioria será consumida por outras espécies. Isso é uma característica do desenvolvimento, da evolução animal, em que ela, para compensar o número de filhotes que são predados, ela põe uma grande quantidade de filhotes, né? A tartaruga bota 100 ovos, para que daqueles 100 possa pelo menos uns 5 chegarem à vida adulta. Se ela pusesse menos ovos, a espécie poderia estar extinta, porque todos os filhotes seriam predados. Uma outra característica entre os répteis são os répteis que são vivíparos, né? Que já nasce o filhote completo. Olha só aqui o parto de uma cobra vivípara, né? Temos espécies de cobras vivíparas, ovíparas e ovovivíparas. Essa é uma espécie de cobra vivípara que você percebe que já nasce o filhote completo dentro da cloaca da cobra. Já na outra aqui, no ovo vivíparo, um ovo vivíparo é uma espécie de animal em que dentro dele o ovo se desenvolve e depois o animal sai inteiro como em um parto, como um animal vivíparo. O ovo se desenvolve dentro da fêmea, não se desenvolve no exterior, como ocorre com os ovíparos. Então, dentro do oviduto da fêmea, as cobras se desenvolvem e depois elas saem de dentro dela, até com resquícios do que seria as partes do ovo, da nutrição, né? Como o saco vitelínico, as outras estruturas do ovo, que não precisam necessariamente de casca, porque já estavam se desenvolvendo dentro da própria mãe. Então, essa evolução que os répteis possuem de conseguir ovos para reproduzir foi o grande boom, né? O que foi o especial para que eles pudessem se desenvolver em terra, porque eles nasceram protegidos dentro do ovo. E também poder gerar o filho dentro de si também foi uma grande evolução. Veremos mais adiante, nas próximas aulas, que essa característica de pôr ovos, ou de gerar o filhote dentro de si, foi também seguida por outras espécies, como aves e mamíferos. Aves pondo ovos, claro, e mamíferos gerando filho dentro de si. Em seguida, quero falar sobre os bichinhos que temos em casa, né? Aquelas lagartixinhas, ou aquelas que vemos correndo no mato, né? Por que será que as lagartixas andam tão bem pelas paredes? As lagartixas possuem escamas nas suas patinhas que elas conseguem se aderir dentro, aliás, se aderir nas paredes. Por isso que ela anda tão bem, tão rápido nas paredes, por conta dessas escamas que gruda ela, fixa ela na parede. E as lagartixas se comunicam muito bem por ultrassons, né, por movimentos que elas fazem
com a cabeça, você pode ver que ela fica fazendo sim, sim, mexendo a cabeça. Esse movimento, elas produzem sons que nós não conseguimos ouvir. Mas a velocidade com que elas fazem esses movimentos e o intervalo entre esses movimentos é que elas se comunicam entre si. E nós não podemos ouvir, mas elas conseguem ouvir o som que emitem mexendo a cabeça, com os ossos da cabeça movendo-se. As lagartixas em casa possuem uma função como se fosse um inseticida natural, né? Porque ela elimina insetos, come aranhas, come pequenos insetos voadores que aparecem em casa. Então você tem uma lagartixinha em casa lá no seu teto, pode deixar ela viver, porque ela está limpando sua casa de invasores. Também nós percebemos no mato outros lacertilhos, outros tipos de lagartixas, como os tejus, os calangos, que ficam percorrendo no mato e se alimentam de ovos de outras aves, se alimentam de pequenas lagartixas também, de insetos e até de cobras. Temos também as iguanas, né, que vivem também na mata. E temos também camaleões, que não são animais brasileiros, não são nativos do Brasil, mas que também vivem nas matas brasileiras. O interessante também, entre os lacertilhos, é que tem regiões específicas que só tem um tipo de lagartixa que só vive lá. Por exemplo, na ilha de Fernando de Noronha, lá existe uma lagartixinha chamada de mabuia, que é uma lagartixinha bem dócil, que gosta muito de dar proximidade com os humanos, muito curiosa, e que é endêmica, ou seja, um animal endêmico só existe naquele local. Então a mabuia só existe na ilha de Fernando de Noronha. E, ao longo dos anos, ela vem sofrendo um grande perigo de ser extinta, porque ela é devorada por outras espécies invasoras. Em Fernando de Noronha sofre um grande problema com a invasão dos tejus. Os tejus, quem lembra, são lacertilhos maiores, né, de cerca de mais de 1,5 metro de comprimento, que além de se alimentarem das mabuias, de devorar as mabuias, também devoram os ovos de diversas aves que vão para a ilha de Fernando de Noronha pôr seus ovos para se reproduzir e seguir para outros locais. Então acaba devorando ovos de diversas espécies de aves e também das mabuias. Além dos gatos, que se reproduzem na mata e ficam também devorando as mabuias. Então, espécies invasoras acabam correndo o risco de eliminar uma espécie endêmica natural da ilha. Isso por conta da ação do homem que levou esses animais para lá e promove esse desequilíbrio ambiental. Outra coisa muito interessante são os ofídeos, né? As cobras e serpentes. São uma coisa muito bacana de se estudar e de se conhecer. As cobras mais comuns no Brasil são a coral verdadeira, a cascavel, que tem essa sua característica especial de ter um chocalho no final da cauda. Temos a surucucu e as jararacas, né? Todas aí cobras peçonhentas, são serpentes peçonhentas que possuem um tipo de veneno específico. Cada veneno que ela possui atua de uma maneira diferente no organismo da sua presa. Algumas causam apodrecimento, necrose dos tecidos, outras causam uma baixa da pressão arterial, em que a sua presa vai desmaiando aos poucos. Então, cada um possui um tipo de veneno de atuação específica, e para esse tipo de veneno tem também um antídoto, um soro que elimina esse veneno. Então, como é construído esse soro? O soro ele é feito a partir da coleta da peçonha, do veneno da cobra, em que é colocada uma pequena quantidade desse veneno em cavalos bem saudáveis. O cavalo, por ser um animal grande, você consegue produzir uma grande quantidade de soro. E a pequena quantidade de veneno não mata o cavalo, mas estimula a produção de proteínas, de anticorpos, que vão neutralizar esse veneno. Com essa produção de anticorpos que ele produziu e neutralizou o veneno, o cavalo não morre, fica curado e o seu sangue é filtrado para se retirar esses anticorpos, essas proteínas que neutralizam o veneno, que são enviadas para os hospitais, para os centros de referência, para que a pessoa, quando seja picada, tome esse antídoto e esse antídoto vá cortar o efeito do veneno da cobra. As cobras possuem uma característica também de ter a mandíbula solta, se soltar facilmente a mandíbula do maxilar e ela consegue abrir largamente a sua boca. Então observe aí o desenho de uma pequena cobra devorando um ovo. Então uma cobra pode comer até
um bezerro, um boi, um animal bem maior que ela, porque a sua boca consegue abrir facilmente. E nisso que ela come um animal muito grande, ela vai passar ali meses digerindo esse alimento. Então, uma cobra, depois que se alimenta, passa meses ou semanas, dependendo do tamanho da presa que se alimentou, só fazendo digestão daquele alimento. Então, ela vai ficar quietinha ali, somente digerindo aquele alimento, só vai procurar alimento meses depois, quando sentem fome. Então, as cobras não atacam porque querem, elas só atacam para se defender. As cobras não vão atrás de seres humanos para atacá-los. Os seres humanos é que entram no seu local normal, né? Entram, vão cada vez mais morar próximo a matas, a florestas, que é o local natural desses animais. E alguns animais acabam sendo confundidos com serpentes. Como, por exemplo, a cobra de duas cabeças, que é confundida, coitada, com uma cobra. Quem vê pensa, matei uma cobra de duas cabeças. Como se a cobra tivesse uma cabeça em uma extremidade e uma cabeça na outra. Não, a cobra de duas cabeças nem é mesmo cobra e nem tem duas cabeças. Ela é um anfíbio. E também como a cobra de vidro, né, que ela possui duas lembrancinhas, dois vestígios de patas no seu corpo, né? São patas vestigiais. Lembrando que um dia na evolução ela era um lagarto que tinha quatro patas, mas como o local que ela vivia não era um ambiente favorável para animais com patas, então os animais que nasciam sem patas conseguiam se movimentar melhor naquele local. E aí foram nascendo mais animais sem patas, e ficar sem pata foi uma vantagem evolutiva para ela. Então a cobra de vidro é um lacertilho, né? Ela é uma lagarta, não é uma cobra, uma serpente. E as serpentes possuem diversos tipos de dentições. Nós temos serpentes, por exemplo, a jiboia, ela não mata pelo seu veneno, ela mata por constricção, ela abraça sua fêmea e quebra seus ossos e sufoca sua fêmea com um aperto. E ela possui uma dentição em que seus dentes são uniformes. Não tem um dente inoculador de veneno, né? Já a jararacuçu já possui uma dentição e seus dentes de veneno ficam mais à frente, né? Chamado solenóglifa, assim como a cascavel. Então, esses dentes possuem dentes inoculadores de veneno. Esses dentes possuem uma bolsa de veneno, que esse veneno serve para ajudar na digestão do alimento. A cobra cipó, ela já possui os dentes de veneno localizados mais atrás da sua mandíbula. Então, na sua mordida, ela não consegue morder o seu furar o dente inoculador de um ser humano. Uma presa maior como um ser humano, ela não consegue furar com o seu dente inoculador de veneno, porque fica localizado mais atrás na sua boca. Já a cobra coral verdadeira já possui os dentes inoculadores de veneno um pouco mais à frente, então é mais fácil inocular o seu veneno. Então, essa localização do dente da cobra ajuda na identificação da espécie. Quando você olha a mordida, identifica que tipo de dentição a cobra possui e que espécie de cobra picou você. Isso auxilia na indicação do antídoto, do soro antiofídico, que será aplicado na emergência. A cobra também possui características bem especiais, como órgãos que auxiliam na identificação da presa, né? A cobra, ela não possui ouvidos, ela não ouve o som. Ela sente vibrações no solo. Então, o seu corpo é como um sensor que capta as vibrações do solo, e ela foge do que está se aproximando dela, que ela não quer encrenca com ninguém. Além disso, a cobra possui narinas, que auxiliam na identificação de cheiros da presa, e pequenas fossetas, chamadas fosseta loreal ou lacrimal, que auxiliam na identificação de presas no escuro. Então, ela identifica o calor da presa. A cobra, quando entra no toca de um animal, ela já sabe se o animal já está lá dentro ou não, simplesmente porque ela sente o calor do animal. Se ela vê um buraco lá, uma toca, tudo é escura. Ela, se não sente o cheiro do animal, ela sente o calor dele e vai atrás dele. São predadores incríveis. E para auxiliar você na identificação de uma serpente venenosa ou não venenosa, tem algumas características em comum entre elas, né? Geralmente, cobras venenosas possuem uma cabeça achatada e triangular, bem destacada do seu corpo. E cobras não venenosas possuem uma cabeça mais estreita,
mais fina e mal destacada de seu corpo. As cobras venenosas, elas possuem olhos pequenos com pupilas em fendas, bem esticadinha, e possuem, você vai perceber que ela tem quatro narinas, né? Duas são narinas e duas são as fossetas loreais, que ficam entre o olho e a narina, para auxiliar ao encontro da presa, né? Tipo um infravermelho que ela possui, que identifica o calor da presa. Já as cobras não venenosas, elas possuem olhos grandes com pupilas circulares. E essa fosseta lacrimal ou loreal, ela é ausente, ela tem só as narinas. As escamas também de uma cobra venenosa possuem formato alongado, pontiagudo, são sobrepostas umas sobre as outras e dando uma impressão de aspereza. Já a cobra não venenosa, ela possui as escamas bem justas postas, sem aquela impressão de aspereza, mais escorregadia e lisa. Outra característica entre as cobras venenosas e não venenosas são que a cabeça da serpente venenosa com escamas pequenas semelhantes à do corpo. Já a não venenosa, as escamas da cabeça são diferentes das escamas do corpo. A cobra venenosa, ela possui uma cauda curta e que de repente ela fica fina. A cobra tem uma espessura singular em todo o seu corpo e no final a cauda fica bem pequenininha. Já uma cobra não venenosa, a cauda vai se afinando aos poucos, ela tem uma cauda comprida, ela vai ficando mais fina ao longo do seu comprimento. Não termina de repente numa cobra venenosa. E as cobras peçonhentas, quando perseguidas, elas tomam tudo de ataque, elas se enrolam, elas criam o seu corpo em formato de mola para ganhar impulso ao dar o bote. Já as cobras não peçonhentas, elas são, quando são perseguidas, elas fogem. Já as peçonhentas, as venenosas, elas se enrolam para atacar, para se proteger. Mas, de qualquer maneira, você não deve provocar cobras. Se você vê uma cobra, deixa ela viver, deixa ela seguir o caminho dela. Não a mate. As cobras são importantes controladores do ecossistema. Elas são animais predadores que vão eliminar ratos, vão eliminar outros animais que prejudicam a sua redondeza. Então elas controlam o equilíbrio, realizam um equilíbrio ambiental naquela área. Portanto, não maltrate os animais. Se você vê uma cobra, chame um corpo de bombeiros para que ele possa ir lá e recolher aquele animal. Nada de matar bicho nenhum. Se você for andar no mato, tenha cuidado ao pisar por onde você anda para que você não tenha contato com nenhuma cobra. E se for picado, procure logo a emergência. Nada de ficar chupando veneno, apertando o braço, amarrando o braço com um torniquete, com nada. Vai logo correndo atrás de uma emergência. Outros animais bastante impressionantes para nosso dia a dia são as tartarugas, cágados e jabutis. Você sabe a diferença entre eles? Qual a diferença entre tartaruga, o cágado e o jabuti? Bem, as tartarugas, elas são marinhas, a grande maioria marinhas e algumas espécies de água doce. E elas só saem da água para pôr seus ovos. Elas possuem patas adaptadas à natação e têm um casco raso, né, hidrodinâmico, feito para ser bem ágeis dentro da água. Já o cágado, esse mais do rio, eles são semi-aquáticos, eles vivem em rios, em lagoas, e tem entre seus dedos membranas que ajudam a natação, além de unhas pontiagudas que ajudam a subir nas pedras. Tem também um casco alongado e o pescoço bem longo. É o mais comum que a gente vê o cágado preto nos rios que passamos no nosso município. E o jabuti, algumas pessoas criam em casa, é aquele, são terrestres, tem um casco bem pesado, alto, tem aquelas patinhas parecidas com patinhas de elefante, né, cilíndricas, e são animais que são onívoros, né? Ambos eles são animais onívoros, comem todo tipo de alimento, até tem hábito coprofágico, né? Eles gostam de se alimentar de cocôs de outras espécies de animais. Então são animais muito interessantes que vivem décadas por causa do seu metabolismo lento. E aí quero deixar um recado para vocês, uma frase bem engraçada, né? Que se você seguir o pé da letra, não tem nada a ver. Ninguém dorme lagartixa e acorda jacaré. Lagartixa dorme lagartixa e acorda lagartixa. Jacaré dorme jacaré e acorda jacaré. Mas o que eu quero deixar para vocês aqui é que mesmo o jacaré, que dormiu o jacaré, não vai acordar um jacaré adulto de um dia para o outro. Tudo que você é hoje, você vai conseguir ser, você vai evoluir
para algo maior, através de muita luta, através de seguir bons caminhos como os estudos, que você vai conseguir evoluir da lagartixa para esse jacaré, né? De um ser novo, jovem, para um ser maior, né? De um jacaré pequeno para um jacaré grande, uma lagartixa pequena para uma lagartixa grande. Mesmo sendo lagartixa, você vai seguir seus objetivos, vai seguir ser uma lagartixa de sucesso, ou ser um jacaré de sucesso, porque dentro do seu nicho ali, nos que você faz, você vai ser bem sucedido. Então, independente do seu sonho, os estudos aqui são um caminho para que você evolua. Então, a gente está aqui para ajudar vocês. Muito obrigado pela aula de hoje. Até a próxima. Tchau, tchau.